Parashat Mishpatim, esta semana a gente lee. Ve'ele a Mishpatim asher tasim lifneem. Y a Torah, después de citar los 10 mandamientos en la Parashat de la semana pasada, otorga la Torah, con todo este evento fabuloso que fue Matan Torah, a Torah nos comienza a hablar mitzvot ligadas con leyes de prejuicio y de envolvimiento entre una persona y otra. Por ejemplo, la Torah fala qué acontece con una persona que roba y no tiene para pagar, que es vendido como escravo. Qué acontece si meu boi o algún otro animal meu fez un dano para un animal vecino. Qué acontece cuando la persona no cuida el fuego no seu lugar, no seu domínio, e o fogo sai para outro e queima. Que acontece, maquei ishvamet motiumat, que acontece quando alguém bate no outro e acabou morrendo? Que acontece quando alguém bate no outro e acabou se machucando? Que acontece quando alguém violenta uma moça? Que acontece? Todas as alajot, digas, não era mais bonito que a Torá, depois de matar a Torá, comecesse a falar sobre tefilim, sobre as festas, sobre outras mitzvot que a priori seria mais à altura de Matan Torah. Por que essas coisas do cotidiano, do dia a dia, a Torá frisa em falar? Nós temos o Ramban, meus caros amigos, que o Ramban diz o seguinte, traz o Midrash, o Nachmanides traz o Midrash que diz assim, Vehen amru be Midrash, kol a Torá kulat luya ba mishpat. Toda a Torá, toda a outorga da Torá depende da justiça. La gente natana kadosh baruch hu dini machar aseret adiberot. Por isso que justamente depois dos 10 mandamentos, a Torá escreve essas leis ligadas com dinim, com a justiça, entre o homem e seu semelhante, entre o homem e outra pessoa, entre o homem e seu convívio no dia a dia. Tudo depende da justiça. E por que tanto? Por que tanto? Porque o ápice, vejam bem, o ápice da Torá, como diz Rabbi Akiva, Ve'avta le'reacha kamocha zeklal gadol batorá. Zeklal gadol batorá. O ápice que agora, mas o que acontece? Às vezes a pessoa faz um reset, faz uma tzedaká, faz um favor para o outro, até aí, a gente não sabe que você está envolvido suficiente com Ve'avta le'reacha kamocha. Sabe quando a gente percebe e testa se a pessoa está realmente envolvida com esta questão de respeitar o outro quando você se cuida de não machucar os outros. Quando você se cuida de não fazer um prejuízo para os outros. Quando você se cuida que seus animais não venham comer no campo vizinho. Quando você se cuida que não deixar um tropeço no meio da rua para ninguém cair. E assim sucessivamente. As leis que evitam o prejuízo entre um e o outro, essas são as leis que justamente dão o toque da finalidade da Torá, que é Ben Adam Lechaveró. Isto que nos ensina a Torá. E vejam, os grandes homens de Am Israel se cuidavam. Muitas vezes a pessoa diz, eu roubar? Eu não roubo. Eu sou um ladrão? Eu não roubo. Vejam, eu vou contar um episódio para vocês. Mas antes do episódio, conhecido que na Yeshiva de Kelem, era um lugar famoso na Europa, eles, quando alguém esquecia, eles tinham uma das características desta Yeshiva, era a ordem. E eles tinham um controle total sobre a ordem da própria pessoa, da sua vestimenta, do seu comportamento. Mas uma coisa incrível, se alguém esquecia lá um guarda-chuva, então você podia vir depois de 12 meses e o guarda-chuva vai estar exatamente no mesmo lugar onde a pessoa esqueceu. Se alguém esquecia uma caneta em algum lugar, a caneta ficava lá até o dono voltar e pegá-la.
Existem situações que a pessoa faz sem querer, ou sem saber melhor. Gezel, ou faz questões de prejuízos para os outros, sem ele perceber. Por isso a Torá dá detalhes, e temos um código de leis no Shulchan Aruch, cheio de detalhes sobre esta questão de Ben Adam Lechaveró, de Gezel, de como se faz comércio, que se chama enganar, quanto a pessoa deve cuidar, mesmo no comércio. Uma vez tinha, conta Rav Yisrael Misalanter, conhecido, ele foi um senhor, foi dele, era Shohet, este senhor era Shohet, e disse, chegou para o Rav e disse, é muita responsabilidade ser Shohet. Tem muitos detalhes nas Alahot, certo? Como fazer a shechitá, como tem que estar a faca, como depois para vistoriar se o animal está realmente sadio por dentro, e todos os detalhes que tem as Alahot, eu vou desistir. Bom, perguntou o Rav Yisrael Misalanter, e você que vai fazer agora? De que você vai sustentar? Diz, vou abrir uma pequena loja e vou vender isso. Diz Rav Yisrael Misalanter, olha, você, por alguns capítulos de Alahot Shechitá está com medo. As Alahot de comércio, Rosh Mishpat, são muitas. Você não está com medo? As Alahot de Rosh Mishpat também são muitas. Também tem muitos detalhes. Como a pessoa... E tudo, está tudo aqui concentrado nesta peraxá. E a Torá veio por bem, colocar isto agora, depois da Sereta de Berot, para anunciar quanto importante é. E concluo com o seguinte episódio. Rabbi Yosef, Zichuto Yagen Alenu, todo mundo conhece. Conta uma vez, no ano 1974, no Beit HaMidrash, onde ele estudava e ele dava aula, no cartaz, que tem cartaz, tem um lugar que coloca anúncios e avisos, tinha lá escrito o seguinte: para o querido rabino que deu um presente para mim, um livro, a semana passada, ele disse o livro, a data, você deu junto com ele uma sacola muito bonita. Junto com o livro, uma sacola muito bonita. E eu não quero a sacola, e é desnecessária. Talvez você tinha esquecido, e eu não tenho seu telefone. Então, por favor, você vem e pega de mim essa sacola de volta. E se você quer me presentear com essa sacola, então, por favor, escreva aqui que você me presenteia com essa sacola. Então, vocês estão vendo? Então, quando nós falamos, meus caros amigos, de direitos humanos, o que significa direitos humanos? Direitos humanos! Todo mundo se acha humanista. O que é humanista? Colocar o homem no centro. Mas o homem no centro, então não importa se ele é terrorista, se ele é infiltrado, se ele é refugiado, se ele é o que ele seja... humanista, então eu tenho que respeitar, sem leis não tem nada. Isso é direitos humanos? Isso não é direitos humanos. Direitos humanos é justamente o que a Torá nos ensina. A Torá, que é a Torá de Hashem, e colocou a Torá a conduta correta entre as pessoas, justamente. E como frisa a Torá, logo depois dos 10 mandamentos, esta questão, justamente para os verdadeiros direitos humanos daqui. Natural. Quando a pessoa tem que ser, sim, considerada? E quando tem que ser punida? E a punição, qual que tem que ser? Não que, tem punição para cada coisa. Quando ele paga o dobro, quando ele paga 4 vezes mais, quando ele paga uma multa, quando ele é chicotado, quando ele, inclusive, tem pena de morte. Mas tudo isso aqui involucrado no instrumento dos direitos humanos que a Torá nos ensina. Esses são os direitos e as leis para ter um bom convívio entre os humanos. Shabbat Shalom.